dinner hosted by the banda leader De Fatima. Today we celebrate the Christmas season with our musicians, directors, volunteers, family members, and friends. O nosso jantar desta noite é tipo de buffet. As mesas estão numeradas e tem duas mesas de buffet. Uma mesa está situada à frente do palco e a outra à frente do bar. A mesa das crianças de buffet está situada ao lado do salão e é perto da cozinha. Eu vou chamar o número das mesas e indicar qual é a mesa para aproximar-se e as crianças são servidas quando a sua mesa é chamada. The dinner for this evening is buffet style, and each table is numbered. There are two buffet tables, one which is located here at the front of the stage, and the other at the front of the bar. The kids' buffet table is at the side by the kitchen, and I will call your table and indicate which table you are to proceed to. The children will be served at the same time that their table is called. Esta noite, o vinho e as bebidas são grátis. O vinho vai ser servido e as bebidas podem ir ao bar para serem servidos. Os cafés expresso e galão não são grátis. This evening, the wine and drinks are free, and the wine will be served and other drinks you can proceed to the bar to be served. Any specialty coffees, however, are not free. O nosso programa desta noite é brindado com a voz do Armando Silva e a nossa chegada do Pai Natal. Our program for this evening also has the wonderful voice of Hermano Silva, and we also will be anticipating the arrival of our Santa Claus. Agora gostaria de chamar o Padre André Lincoln para dar a nossa oração desta noite. Good evening, everyone. Uma boa noite a todos. Hoje nós gostaríamos de fazer a nossa ação de graças, remontando à tradição do Natal e colocando diante da presença do Senhor a nossa família e lembrarmos de maneira especial todos aqueles que são caros ao nosso coração. E hoje nós estamos reunidos num motivo especial porque nós reunimos como a grande família que é a banda Lira de Fátima, e sempre trabalhando e abrilhantando as festas na nossa comunidade, sempre como família, tendo dentro do coração esse desejo e intuito de trabalhar no sentido de uns cuidando dos outros. Então é isso que faz a grandeza da grande família da banda da Lira de Fátima. Então hoje nós queremos render graças ao Senhor e pedir que conceda a perseverança, a fortaleza, não só a direção, mas também os músicos. Hoje não tem como nós dizermos a banda Lira de Fátima, ela subsiste e ela existe por causa de uma realidade ou de outra. Não, todos trabalham em comum e juntos, como uma família, sustentam uns aos outros. Então esse é o motivo de nós celebrarmos hoje o Natal. Assim como a árvore é enfeitada com todas as luzes e decorações, porque são os frutos colhidos pelo ano, assim também é a nossa vida. Então hoje nós queremos render graças por toda a família da banda Lira de Fátima. Então eu gostaria de convidá-los a fazer um instante de silêncio, porque como nós somos banda e somos família, nós gostaríamos de lembrar aqueles que este ano nos deixaram e que estão somando a família da banda Lira de Fátima no céu. Eu gostaria que vocês fizessem um instante de silêncio e nós lembrássemos o senhor José Moreira, lembrássemos o senhor José Pavão e lembrássemos também da Olívia, porque toda a sua família também ou passa, ou passou, ou está, ou faz parte, ou já fez parte da nossa banda. Thank you.
Muito obrigado a todos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Abençoai-nos, Senhor, com a tua graça e a tua proteção, neste dia em que nós desejamos celebrar o Natal do Senhor. Dai ao nosso coração a esperança, a alegria e a paz. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. May Almighty God bless you, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Um bom serão a todos. Espero que tenham gostado da comida. E para mim gostei. Por isso estou um bocado cansado. Como membro da Banda Unida de Fátima e presidente da Casa dos Açores, saúdo a todos vós aqui presentes. De um modo especial, o nosso cônsul Paulo Cabral, cônsul de Cabral e sua esposa, da paróquia de Imaculada da Conceição, nosso amigo Padre André Lico e sua companhia. E assim também a todos vós, todos os representantes das várias organizações da nossa comunidade aqui presentes, quero em nome dos diretores da Casa dos Açores agradecer uma vez mais à Banda Unida de Fátima por uma vez mais celebrar e fazer celebrar a sua festa de Natal aqui na vossa companhia, na Casa dos Açores, na companhia de todos vocês, amigos da banda e colaboradores da banda, pois com a vossa colaboração é que esta banda pode seguir em frente, com a colaboração de toda a nossa comunidade. Por isso, a todos os músicos, ao diretor da Banda Unida de Fátima, e a todos vocês, em nome dos diretores da Casa dos Açores, muito boas festas de Natal. E que o Menino Jesus traga aquilo que todos pedem e todos merecem. E também vos quero de antemão anunciar que em breve vamos ter também o nosso Natal, aqui no dia 14 de dezembro. Se aqueles que querem partilhar connosco, venham também à Ceia de Natal, onde haverá Pai Natal. E também as crianças vão fazer um pequeno espetáculo. Por isso, paga a pena ver, vale a pena ver, venham fechar esse dia, essa ceia de Natal, juntamente connosco. A todos vós, uma vez mais, boas festas. Muito obrigado e tenham uma boa noite. Se divirtam muito. Presidente da Associação Portuguesa de Manitoba, para vir dizer algumas palavras. Obrigada, Sara. Obrigada à Banda Lira de Fátima pelo convite de estar aqui hoje, poder estar presente com vocês hoje, celebrar o vosso convívio de Natal. Gostava de agradecer a todos os membros da banda que, ao longo do ano, têm sempre ajudado a Associação em qualquer maneira que a gente precisar.
em especial nas nossas festas do Espírito Santo no parque. Então, gostava de desejar a vossos todos, os músicos, os diretores da banda, um sincero Feliz Natal, que seja o ano que vem também cheio de saúde e felicidades para vocês todos. Em nome da associação e dos diretores todos, gostava de desejar a vocês um Feliz Natal. Obrigada. E agora gostaria de chamar ao palco o Paulo Cabral, cônsul honorário de Portugal, para vir a dizer algumas palavras. Caríssimo Padre André, Vice-Presidente da Assembleia Geral, Sr. Presidente Luís Dias, Sr. Presidente da Casa dos Açores, Sr. Presidente da Casa da Associação Portuguesa, Sr. Presidente da Casa do Lindo, Sr. Presidente da Liga dos Competentes de Portugal em Winnipeg, caríssimos compatriotas, senhoras e senhores, como aproximamos da festa natalícia, é com muito agrado que eu e a minha esposa nos encontramos aqui hoje para celebrar conjuntamente convosco a festa de Natal que se aproxima. Temos que agradecer à banda, todos os anos reúne os amigos, os colaboradores, músicos e familiares aqui nesta casa para, como foi dito, em família, celebrar o Natal. O Natal é muito sagrado para nós, para a comunidade portuguesa e para nós os portugueses, celebrar o Natal em família é muito importante. Nós somos família, a comunidade portuguesa é família e por isso estamos aqui e queremos agradecer à banda por tudo o que tem feito para nós nos últimos 4 dezenas de anos e esperamos que estejam connosco muitos e muitos mais anos. É o que nós queremos e é o que nós desejamos. Da minha parte, do Governo de Portugal, queremos então desejar a todos vós um Feliz Natal e que o ano novo seja repleto de sucessos, tanto a nível pessoal como profissional. Boa noite e bem-aja. Muito obrigada a todos. E agora, para continuar o nosso programa, eu queria chamar algumas crianças para virem aqui ao palco. I would like to call upon some children to come up on the stage. So, Milana, come up on the stage, bring your friends. E agora vamos continuar com o nosso programa desta noite. Temos connosco uma voz belíssima, bem conhecida na nossa comunidade. Vai atuar algumas cantigas antes do Pai Natal chegarem. Senhoras e senhores, uma grande salva de palmas a Manu Silva. Boa noite. Boa noite. You guys can come up if you want, just stand around here. This is not Christmas without the children. Right? Are you guys excited for Santa? Yeah, he's gonna come soon. Anyway, boa noite, bem-vindo à nossa festa da banda. Vou cantar uma música ou duas, depois o Santa Claus vai vir e depois vamos continuar a noite, está bem?
Listening to your rainbow.
que o salão que está em cima do palco, por favor, venha agora. If there's any children in the room that aren't on the stage, come up now to receive something from Santa. Thank you.
ainda vêm ao palco ver o Pai Natal, podem vir agora. There's still any children who haven't come up to see Santa Claus, you can come up now. Thank you.
Martins. Mike Pacheco. Nicholas DeMello. Thank you.
Henrique Braga. Thank you.
Ricardo Moreira. Nélia Moreira. Grace Botelho. Carmina Benrich. Fátima Pacheco, casada com Jacinto Pacheco. Thank you.
Maybe bring your husband, Tony Carrera. Tony? Tony. Boa noite a todos. O Messi, sério, obrigado por vocês estarem aqui conosco. Em primeiro lugar, quero agradecer a Carlos Açores por nos ter cedido a sua sede para a gente estar aqui a fazer este jantar. Também quero agradecer à Associação Portuguesa que parte da comida foi feita lá. Se calhar a senhora Presidente nem sequer sabe, mas tem os diretores dos setores, portanto, parte da comida foi feita lá. A todos o meu sincero obrigado e a vós, porque sem vós é por isso que a gente chama o jantar da família da banda. Sem vós, comunidade, a gente não pode ter nada. O vosso apoio, a gente pode ter. E oxalá que daqui a mais 5 ou 10 anos que houvesse bandeira. Portanto, eu penso uma grande salva de palmas para vocês e para os nossos músicos. O Santa estava aqui a dizer que não, não o agradeço. E há João, muito sincero, obrigado por estar aqui. E agora eu tenho que falar com a nossa minha esposa. A nossa representante dos músicos, por acaso, não está cá presente nesta altura, que a quero apertar para entregar aqui uma pequena lembrança que a gente tem para a Maria, não é para pagar o trabalho dela, porque não há dinheiro que pague o tempo que ela perde com esta banda. Vocês não sabem o tempo que ela perde. Portanto, mas então tenho aqui o nosso Presidente da Assembleia Geral que vai entregar à Maria a lembrança que a gente tem para ela. Então nós queremos agradecer então o trabalho que é feito na nossa banda, com todos os músicos, com todos os voluntários, com toda a direção, de maneira especial a Maria, que tem feito um grande trabalho com os músicos e tem nos ajudado na celebração. E aqui nós queremos também entregar o nosso cartão ao nosso presidente da banda, o Luiz Dias. Então, uma salva de palmas a ele e também a toda a nossa banda. Uma vez, obrigado a todos vós. Desculpem de ser um sarão amassador, mas é assim que é. Natal é Natal. Portanto, mais uma vez, o meu sincero obrigado aos músicos. E não se esqueçam que os ensaios começam no dia 12 de janeiro. Marquem nas vossas agendas, 12 de janeiro começam os ensaios. E qualquer pais ou avós que tenham um filho genético e queiram ir para a banda, são bem-vindos. A gente tem alguém que ensina para eles aprenderem e a gente é que demos os instrumentos e tudo a eles. Portanto, não tenham receio, venham e oxalá que, como eu disse há pouco, que a gente continuasse a ter uma banda sólida como teve. Ok, um bom Natal a todos, muito obrigado. E mais uma vez uma grande salva de palmas ao nosso Pai Natal. Uma grande salva de palmas para o Pai Natal. E agora vamos continuar com o nosso programa, com o Armando Silva, que vai continuar para fazer umas cantigas para a gente dançar. Armando, are you ready? Se a gente podia ter estas luzes aqui da frente, apagadas. Ai, meu lindo, se parece uma vida.
Thank you.
Eu nunca pensei e nunca pensava que era só droga quem o encostava. Quem o encostava, quem o encostei. E por causa dela que eu me confessei. Dá cá um beijo. Essa tarde é muito mais e continua. Como é? Quem é seu lembro disso? Ai, ela que se punha tudo envergonhada e tudo aflita, ela dizia, como é? Como é que eu ando, me agora? Como por mim, toda a mão.
Ai, ela tá de vez em quando frio. Yeah.
You guys are the best. Stay where you are. That only deserves another one, right? Yeah. It's cool. I'd like to wish a lot of people here a very Merry Christmas. I probably won't see you before the end of the year. For those that know, I'm off to Vancouver for New Year's Eve, but I will be back. So again, this world, this world. Oh,
chorando.